Continua aí, mano. Vai dando uma meditada. É só o que tem pra fazer agora, a gente é obrigado a meditar. Senão você fica louco. Oi, como vai você? Tá começando mais um PC no PC, programa que nunca sai dos 100 mil acessos, mas também nunca fica abaixo disso. Então tá se mantendo aí na internet, sobrevivendo falando merda. A merda do conteúdo do vídeo de hoje é sobre presente pra amante e cachorro demitido. Porque um amigo só assiste PC no PC cagando. É mesmo? Eu falo que é o rolê dele. No dia 5 de setembro de 97, em Calcutá, morria Teresa de Calcutá, uma freira católica de etnia albanesa que depois se naturalizou indiana. Ela foi a fundadora da Ordem das Missioneiras de Caridade e também recebeu o Prêmio Nobel da Paz. Nascida em 26 de agosto de 1910, em Skopje, na Macedônia, Agnes Goncha Butsuleva. O nome dela não dá pra entender, não sei que pronunciação é essa. Ela, como é o seu verdadeiro nome, ingressou aos 18 anos na Ordem das Irmãs das Nossa Senhora de Loreto, na Irlanda. Passou a vida inteira para ajudar o próximo, inclusive no dia da sua morte. A freira tinha trabalhado normalmente. Em outubro de 2003, ela foi beatificada por João Paulo II, que foi o mais firmeza dos papas antes do apocalipse. Guilherme de Lima pergunta, PC, você já parou pra pensar que se você morrer, ninguém vai perceber durante uns 2 meses, porque você já gravou muitos PCs no PC? Pode crer, vai ter uns ilha de barbado e tal. Quanto será que tempo que demora pra pessoas perceberem que eu morri se eu parar agora, será? Acho que vai ser uns 2 meses. Tipo, se ninguém descobrisse. Tipo, se ninguém fosse na minha casa, falasse assim, porra, por que você não respondeu? Só de vídeo assim, pelos vídeos até novembro. É, a gente tá agora em agosto? Final de agosto, mais ou menos, a gente ia ter novembro. Pô, da hora. É mais do que a maioria dos seguro-desemprego, tá ligado? Sim. Então, ó, se eu morrer, as pessoas que trabalham comigo, é como se elas tivessem... Foda-se, eu vou estar morto. Vai dar pra pagar elas. Se eu vou passar a conta pro meu irmão, eu não sei o que acontece se a pessoa morrer, o dinheiro... Como que faz? Daí solta tudo, que é pra destruir a minha imagem depois de morto já. Foda-se, eu não ligo. Eu vou colocar todo o meu dinheiro pro meu cachorro. E daí as pessoas vão brigar por ele, entendeu? E daí ele só vai poder ficar... Não, se bem que só o mais filha da puta vai ficar com o meu cachorro. Sabe, ó, meu dinheiro vai ter que ser queimado. Até parece que eu vou ter dinheiro até morrer. Uma mulher investigada por supostamente ter matado o marido. O que chamou atenção foi como chegaram ao nome dela. E criaram vínculo ao nome dela ao crime. Aparentemente, ela e o marido brigaram devido à descoberta de uma traição do cara. Ela esfaqueou o cara até a morte e depois foi até a casa da amante com um copo e o pinto do marido dentro pra entregar de presente. Depois disso, a mulher tentou cometer suicídio tomando uma grande quantidade de veneno e segue internada em estado grave. Enquanto ela não se recupera, a polícia trabalha com a ideia de que foi ela sim que matou o marido, já que entregou a piroca pro amante foi ela. Bom, eu acho que você simplesmente não acha o pau do seu marido, você acabou de descobrir que traiu você no meio do caminho, enquanto você vai indo encontrar a amante. Seria da hora se ela tivesse obrigado a amante a engolir o pinto. Na verdade, seria melhor se ela não tivesse... Matou o cara, né? Ou não? Matou o cara. Caralho, mano, tá aí uma pessoa que deve ter se arrependido de ter cometido esse atentado ao pudor, esse atentado às morais cristãs. É assim que você resolve a traição. A mina deve ter se arrependido pra caralho. A outra assim, caralho, mano, trouxeram uma piroca aqui, o cara morreu. Imagina só a culpa que essa mulher tá sentindo. E o medo se a outra sobreviver. Se a outra acordar, mano, eu falo assim, bom, beleza, eu tenho que vazar daqui. Bom, então tá aí, gente. Uma ótima notícia pra você terminar o seu dia. Vamos na hora agora do Manda Seu Objeto. O quadro onde você manda seu objeto pro programa. Dessa vez o objeto é grande. Tá, já tem uma caneta aqui. Cacete, mano. Acho que esse foi o objeto mais pesado que mandaram pra gente em muito tempo. Não. Eu não consigo agachar, mas eu vou conseguir. Aí. É aqui, né? Pode crer. Manda um salve. Manda um salve pra Catarina. Tá fechado em você, Marcelo. É teu momento de fala. Vou olhar, vale mais do que eu falar. Um salve pra rapaziada do Botafogo da Catarina. Aê! Aê, caralho. Que porra de caixa é essa, mano? Caralho, mano. Pera aí. Dá? Cara, eu não sei. Pera aí. Olha aqui, ó. Cara, eu pensei, aqui vai um presente do Dia dos Pais. Eu sei que não é meu pai, pois sou mais velho que você. Espero que você curta.
Observação 2. O câncer é uma doença escrota. Matou meu pai e está matando os jogos com esses malditos loot boxes. Essa caixa contém um pouco da minha infância. Pasta de amendoim e videogames. Observação 3. Tem um controle e uma pasta para cada um. Então não precisam brigar, a não ser nos jogos. Eu sou fã de pouca coisa. Hoje em dia eu tenho dado cada vez mais seletivo. Para mim, o seu programa é algo que ainda vale a pena. É nóis. Considere esse presente um muito obrigado. Um abraço para toda a sua equipe e continue um bom trabalho. São 4. Eu decidi parar de jogar, pois me dei conta que o meu pai não iria voltar. Quando eu percebi, porque assisti no jogo, eu percebi que fazia algo para agradá-lo. Já que não faz mais sentido, já a pasta de amendoim, ele me viciou mesmo. Aí a coisa tá ficando mais complicada de parar. Enfim, eu não entendi exatamente o que aconteceu. Nossa, mano, tipo, o cara comprou realmente um fucking Xbox, cara. Eu não tenho Xbox. Você é rico, PC? Tá, não, pera aí. Deixa eu ver o que tá acontecendo. O cara mandou uma porrada de creme de amendoim. E ele me deu um Xbox, cara. Real, oficial. Mano, ele real me deu um Xbox, velho. Eu tô achando que é sacanagem isso aqui. Deixa pra mim então, eu resolvo sacanagem. O pessoal aqui cresce os olhos, você tá ligado, né? Eu acabei de dar uma bolsa com umas coisas únicas do Fortnite pro... Eu drogo! Agora é pequeno. Caralho, mano. E esse Xbox fudidão. Ô, mano, você é meio, tipo assim, você é muito rico. Mano, ó, o nome dele é Márcio e ele tem um contato dele aqui, que não é nada que ele quer divulgar. Eu não sei exatamente o que esse cara tá fazendo na vida dele, mas eu não sei se ele jogava com o pai dele. Eu acho que ele jogava Xbox com o pai dele. O pai dele acabou morrendo de câncer e ele tá se desfazendo das coisas de infância dele. Que provavelmente quem deve ter mandado fazer isso foi a psicoterapeuta. Assim, eu não vou ficar triste pelo fato de você ter me dado um Xbox, mas eu sinto muito pelo falecimento do seu pai e, bom, tem bastante pasta de amendoim aqui também pra aproveitar. Então é isso aí, cara. Esse é o Manda Seu Objeto, o quadro onde você manda o seu objeto pro programa e esse, sem dúvida, de fato, foi de longe a coisa mais legal que a gente ganhou até agora. Tá bom, valeu, mano. Eu tô me sentindo muito privilegiado. Valeu, gente. Então tá bom. Quem mandar uma coisa mais legal do que isso aqui vai ganhar um dia nas gravações do PC do PC, que é maravilhoso. Muito empolgante. Valeu. É meu, Tiba, tira o olho! Cara, TO6 2006 pergunta: Gato, qual que é a cor do seu pau? Vem aqui eu sentir com o seu céu da boca. Todo mundo sabe que é comum um policial usar serviços de cachorro farejador para detectar droga e também explosivo e umas outras porradas de produto ilegal. E claro que para que um cachorro esteja preparado para tal função, ele precisa passar por um treinamento. Na última semana, a CIA divulgou um comunicado que deixou as pessoas transbordando de tanta fofura. A cachorrinha Lulu foi demitida dos serviços de cachorro farejador, pois não conseguia mais focar e farejar. Ela só queria brincar com as pessoas que, em tese, ela devia estar investigando. Isso é bastante comum. Tem cachorros que, infelizmente, preferem brincar mesmo, porque eles não conseguem ser policiais. Lulu foi adotada pelo seu treinador e agora sua única preocupação é ficar tranquila na casa do seu novo dono e brincar com os filhos dele. A gente tem foto desse cachorro, por favor. Eu preciso. Eu sei que você anda no aeroporto nos Estados Unidos lá, o cara vai lá e vê se você tem cara de drogado, ele vai lá e traz o cachorro já. E daí tem um sinal em cima do cachorro que fala assim: não pode encostar no cachorro, cachorro de serviço. Mas se o cachorro vir e lamber, cara, eu vou simplesmente brincar com ele, entendeu? Cachorros são feitos para brincar. Você aí que tem um cachorro e não deixa os outros brincar com o seu cachorro, você é um filho da puta, mano. A não ser que for criança, porque criança cata o cachorro e belisca. O Tiba tá colocando no Mercado Livre já. Os caras nem pode crer. O cara já colou na OLX e o bagulho já tá lá. Ah, ela é muito fofa, Lulu demais. O cachorro foi demitido de tão fofo que ele é, de tão lindinho. Então é isso aí, gente. Sigam o exemplo desses cachorros. Brinca assim com o cachorro do aeroporto, brinca com o cachorro de Chernobyl. Passei a mão no cachorro de Chernobyl. Foda-se. Tava lá, mano. Você acha que eu não ia passar no cachorro só porque ele é radioativo? Tá na hora do react do programa, a hora que eu vou reagir a algum vídeo horroroso da internet, porque agora, mano, acabou, entendeu? Agora é só coisa do fim do mundo. E eu tenho que, mano, eu tô com a impressão total que o mundo vai acabar. Nos próximos 5 anos, se o mundo não acabar, eu vou estar, tipo, surpreendido. Olha lá, já não gostei. Tubarão. É um mar e isso daí é o tubarão. Vamos ver o que tá acontecendo. Bom, esses são os tubarão dando rolê. Tem outro bichinho. Eita, caralho, o que é aquilo? É foca? Puta merda, perdeu, né, mano? Nossa, parece ter um joguinho de celular. Ih, caralho, mano. Agora, tipo, a legenda tá assim. E é isso. Perdeu, né, foca. E, mano, por que a foca tava no meio da água agora? Sinceramente. Se ela tava até no celular dela, vendo lá pelo satélite. Assim, ó, tem um tubarão aí em volta, mano. Não pula na água. Pô, pior que eu acho foca mó fofa. Não quero ver, não, mais. Não gostei desse vídeo, mano. Fico triste.
Fico torcendo pra foca, mas não dá. Tubarão bom é tubarão morto. É isso aí, mano. Acabou por hoje. Tem que matar tubarão. O Ibama te processa. Todo mundo me...